Ô, brother, se ligue, eu sou lavador de carro. Os malucos chegam aqui, ah, lava aí meu carro ligeiro. Relaxe, brother, vá tomar um suquinho. Aqui é mil grau, é no baldinho e na esponja. Não tem negócio de mangueira, não. Lá ele, brother. Ó, os caras me pagam uma mixaria. Economiza na gasolina e não quero economizar na água. Nesse verão, se ligue, economize água. A ideia é essa, viu? Ei! Embasa, governo da Bahia.